bosta é essa que não tá ligando, hein? Nossa! Eu já tentei, já. Essa daqui não liga. Ah! Tá explicado, não tá na tomada. Eu vou ligar aqui. Oi! Ai, eu tô... Oi! Corvica, seu filho... Corvica! Ai, gente, eu tenho que entrevistar alguém. Parece que agora é a hora de eu entrevistar uma pessoa. Vamos começar a entrevista agora com, sei lá, quem. Quem que eu vou entrevistar hoje, gente? Ah, tá bom, vai. Finalmente alguém legal para entrevistar. Finalmente. Eu não entrevisto ninguém que presta. Agora veio. Mas assim, Dave, você se candidatou para qual vaga? Porque não me falaram. Cara, eu recebi uma mensagem de um tal de um corvo aí, um corvica, dizendo que precisava de um editor, né? Então... Ah, então agora você vai ser editor. Finalmente alguém vai editar essa porcaria. Caraca, velho. Eu vi a situação do canal, eu disse, meu irmão, não, tá precisando de logo. Tá precisando de logo, tá precisando de edição, meu irmão. Caraca. Então, é isso. Sabe por quê? Porque a gente precisa de profissionais. Eu sei que você, na outra empresa lá, que eu faço parte, você me deu a cartinha de demissão. Mas agora, eu tenho a chance. Deu, não deu? Foi isso que a moça do atestado lá, que a, lá nós não temos RH, é a moça do atestado. Já começou com fake news, homem? Não sei. Vamos lá. Eu tenho que te entrevistar. Infelizmente. Eu tô muito empolgado porque é finalmente alguém que eu vou com a cara. Porque todo mundo que já veio aí, eu não ia. Mas agora é alguém que é legal. Pelo menos assim, né? Aqui. Eu posso começar a entrevista? Porque tem que fazer. Manda bala. Primeira coisa. Pronto? Pronto. Você é basicamente o Bob Esponja? Não. Estou pronto. É isso. É uma coisa que baiano fala, gente. Não precisa... É como a gente viu, né? Agora como é que fala? Falas regionais, né? Que agora tá, né? Muito alta, né? Não sei. Enquanto o mineiro tem... Enquanto o mineiro tem o Y... A gente tem pronto. O pronto é o Y do baiano. Isso é bom. Primeira, eu tenho uma... Aqui, tá falando aqui no seu currículo. Me confirma isso, Dave. Que isso daqui eu tô agora... Fiquei assim, meio preocupado. Você tem uma rixa com um tal de Golias. É verdade? Olha, eu vou te falar, isso aí faz umas décadas, viu, velho? Mas aqui tá falando assim que você foi, na sua ficha criminal, foi acusado de você ter tacado uma pedra na testa dele. Em minha defesa, ele começou. Como assim ele começou? Que história é essa, David? Desculpa. Eu tenho que perguntar, é meu trabalho. Não, né? Ele disse que... Nem crachá eu tenho. Não, mas ele disse que é o quê? Que... É que minha mãe nasceu pelada, velho. Eu achei estranho. Aí eu te vi. É a maior ofensa que alguém pode ter. Sabe uma outra ofensa que tem que eu acho muito tenebrosa? Muito tenebrosa? Mesmo. Que é quando alguém fala, você não bebeu água. Não, isso aí tá leve. Oxi, tá leve, porque quando a pessoa diz assim, você vai trabalhar de CLT. Aí, filho. Ih, Jesus. É o pesadelo do seu Madruga. Seguinte. Aqui, um ponto forte que você tem. Gordura. Eu não sei nem dizer, porque eu tenho medo de qualquer problema de oxidação que possa vir pra mim. Eu tenho tanto medo. Desculpa, velho, desculpa. Mas tá bom, um ponto forte? Um ponto forte. Quero um ponto. Observação. Forte. Olha, quanto tempo você já ficou em observação na enfermaria, aliás? 4 minutos. 4 minutos? Nossa, você não foi nem pra ter uma doença grave pro povo querer, né? Você mais quer. Né, velho? Comer aquela gelatina que tem um sabor delicioso de azul. É,
É que eu não consigo criar atestado pra ficar um mês parado, tá ligado? Sério? Sério? Eu não sei enganar a empresa. Você já comeu a gelatina que eles dão? Que tem vários sabores. Tem sabor de azul, tem sabor de vermelho, tem sabor de amarelo. Cara, eu descobri... Olha o de laranja que não é de laranja. Aí o laranja é de verde. Não, é que o de laranja é sabor vitamina D, né? Então, dizem que é bom. Vitamina D é aquela do... Qual que é a vitamina D? É aquela do sol? Ou é aquela que usa... Que a D é do sol, eu acho. Eu não sei se é vitamina D ou vitamina B, mas é aquela que parece Fanta. Ah, é vitamina C, amigo. Se fosse múltipla escolha, você tinha errado a vitamina. vou ter que anotar essa observação aqui. O usuário não sabe o diferenciar a vitamina C da vitamina B. Complicado. É um ponto fraco que você tem. Qual dos? É, um ponto fraco. Aí que você tem um ponto. Um ponto fraco. Um ponto fraco que você tem. Eu vi isso em jogos. Eu jogo na Blaze. Eita, você joga. Você. Como é que é a vida com o aviãozinho? Porque se fosse o Tigrinho, até que passava. Mas o avião de papel a gente não. É, às vezes a gente encontra a Haluca, às vezes a gente aposta com ela. É horrível, horrível. Jesus, cara. Você tem certeza que você quer continuar? Porque qualquer... Eu tenho. Pode postar a entrevista aqui agora. Não, assim, é porque assim, eu tô nessa entrevista pra pagar com a dívida que eu tenho com a Haluca. Então... Nossa, é dívida de jogo, então? Dívida de jogo, pra você ver, né? A gente só se comunica com essas pessoas assim, por dívida de jogo, tá ligado? Ótimo. Aqui, me conta uma mentira que você gostaria que fosse verdade. Eu sou bonito. Mas isso não é mentira, não. É mentira, pô. Não. Então, tá bom. Eu sou magro. Todas frases problemáticas. Tem que Dave, eu quero que você passe. Ninguém passou até agora. Você pode ser a primeira pessoa... Véio, eu tô fazendo o meu máximo, velho. Tá difícil aqui. Não é porque quando o Corvo me ligou, já disse assim, ó, seja sincero, nós aceito pessoas sinceras. Ah, você sabe que esse corvo não é filho da mãe, né? Esse corvo é corno, essa é a verdade. Você sabe? Não, eu tô seguindo a chefia. O Corvica, ele humilhou o pardal, não sei qual é o bicho, mas o outro corvo, o jubileu. É o quê, homem? Que fofoca é essa aí, mina? É, o jubileu, sabe o jubileu? O jubileu tem uma treta histórica porque eles estavam tentando pegar a Winnie Pica-Pau. É só assim que a gente sabe das coisas, né? E a Winnie Pica-Pau, pra quem não sabe, ela é Araci Balabalian. Só que agora não é mais. Vixe, Maria, hein? Tá fogo, hein, velho? Tá fogo, hein? Eu tô seguindo a norma do chefe, mas tudo bem. Dave, diz aqui que você é story. Você é um story de Instagram, é isso? Não, homem. Oxe, eu sou um storyteller, no caso. Então você poderia contar uma história de Ninar pra gente? Espera aí, rapidamente. E aqui, ó. Espera aí. O homem tá sem crachá, é isso mesmo? O homem tá sem crachá, é impressionante, velho. Tá sem crachá. Eu ouvi. Pronto, agora você pode contar, vai. No meio do trabalho, homem. É pra testar se você é bom implantador de histórias. Se você fizer eu dormir, a vaga é sua, vai. Tá bom, era uma... Nossa senhora, como é que eu vou fazer isso, velho? Era uma vez um cachorro chamado Jubileu. Tá. Jubileu, ele queria a carteira do vizinho pra comprar ração. Jubileu, ele tinha um empecilho.
E qual era o empecilho do jubileu? Era o pitbull do vizinho, chamado Thomas. Eu não vou fazer essa piada nem ferrado. É, amigo, não deu muito certo. Eu tentei, ó. Mas aqui... Ó, desculpa, tá você quer... Tá complicado você passar aqui, amigo. Eu posso fazer vista grossa, estou fazendo, mas tá difícil. Não, mas assim, em minha defesa, eu tô sob efeito de chá preto. Então tudo bem. Então, aí não dá pra contar uma história que a pessoa vai dormir, não é mesmo? Difícil. Oh, né, velho? É. Uma cor pra você ser o Ranger. Verde. É, se você tivesse jogado azul, mais pontos. Que isso daqui tem um ranqueamento. Você sabe a importância de um Ranger verde? A flautinha, pai. Depende de qual. Depende. Se ele entrar já no time principal da temporada, aí não é bom. É esquecido. Mas se ele entrar como time extra, quem sabe que tem uns que é isso. É, mas assim, é obrigatório todo Ranger verde ter a flautinha, né, velho? A flautinha. Não, nem todo tem. Só teve um e ele nem tocava direito, porque nem dava... como é que sai o sopro daquele negócio? Não zoou o Frank, velho. Pelo amor de Deus. Não tô zoando ele, não. Estou zoando a Zyuranga, a versão original. Meu Deus do céu. Dave, qual é o final de 1984, o livro do George Orwell? Tudo acaba em merda. Eu nem sei, nunca li. Então... Eu acertei, não é, mano? Mas eu sei que a grande verdade é que a gente tem uma ótima adaptação cinematográfica de 1984. Qual é o nome dela? Big Brother Brasil. Exato. Oxi! Agora foi ponto, parabéns. Dave, por que tudo junto é separado e separado é tudo junto? Porque tudo é uma frase só. É a resposta, você nunca sabia disso? Tá no livro de letras. Porque separado é tudo junto é separado. É uma frase. Eu conheço o livro de Reis, porque eu acompanho a novela bíblica da Record, chamada Reis. Meu Deus do céu. O livro de letras, eu não sei se tem adaptação bíblica na Record. Ainda bem que não tem, né? Mas assim, a adaptação bíblica do livro de letras é o abecedário da Xuxa? Não. Na verdade, são vários livros. É uma saga. Qual que é o primeiro livro do livro de letras? Letras, Unidade 1. 2005. Pensei que era A. Eu achei, eu ia chutar A. Mas... Caraca! Que era o primeiro livro. Caraca, bicho. Só um chute. Não sei se é. Não, mas pode é que tá. Depende do chute. Cara. Não, pode depende ser. Do chute. Se for um chute direto no gol, tudo bem. Mas se for um chute na boca do entrevistador, pelo amor de Deus, né? Eu nunca chutei um entrevistado. Eu nunca voltarei a chutar um entrevistado. Meu Deus do céu. Eu prometo. Eu prometo. Dave, faz uma mímica de um filme pra eu tentar adivinhar agora. Valendo. Ai, que filme é esse? É Batman. É... O Código da Vinci. Road Girls. Argo. As Branquelas, acertei! Não! Argo, do Ben Affleck, homem. Ele tem uma... Que uma foto? Porque o enquadramento dele é bom. Vou ter que menos um ponto, né? É. Menos um ponto. Tá bom. Já tava com saldo. Tentando, Dave, mas é filmado. O Brasil tá vendo. O Brasil está vendo. Ah, o Brasil tá vendo Big Brother, filho. É, tá vendo isso. Tomara, eu acho que ainda vai tá vendo. Se você fosse um material de construção, qual material você seria? E por saco quê? De cimento. Porque ele é pesado e espalhado.
E agora o programa vai ser cancelado de um jeito, bicho, que você não tá entendendo. Gente, obrigado. Esse foi o último entrevista. Nossa senhora, velho. Ele tem que me controlar nas entrevistas, bicho, caralho. Tem que controlar. Depois culpa eu. Mas tudo bem, vamos lá. Seguinte, a gente tem aqui, sempre com um convidadinho, a gente tem aqui um teste psicológico. Sempre que me mandam aplicar. Porque aqui nós somos uma entrevista séria. E hoje, uma coisa que o Sovica pede, e o Corvica também, é que a pessoa, para trabalhar na taverna, tem que ter conhecimento de Tokusatsu. Tchau, gente! E aí, vamos agora para uma rodada de qual é esse Tokusatsu? Começando agora, David. Eu me ferrei! O primeiro, qual é esse Tokusatsu? Tempo. É Gorendia? Será que é Gorendia? Vamos ver? Vamos ver? Vem junto comigo, Brasil. E é? Não é. Não é. Fique vendo. Caca! Me ferrei. Me ferrei, meu irmão. Errou. Infelizmente teve esse erro. Mas que roupa feia do cara. Eu amo o Big One. Não venha falar do Big One. Vai perder mais um ponto pra falar mal do Big One. Mano, o que, que é tudo isso no meio? Me fale. É o Big One. Ele é baseado na carta Coringa. O cara é um caramelo aberto. É maravilhoso, tá? Vamos agora pro próximo. Que é? Qual é esse? Tokusatsu. Esse é fácil. Tá. Kamen Rider. Kamen Rider Black. É o Kamen Rider Black? Será que é, produção? É o Kamen Rider Black? E é o Kamen Rider V3. Porra, essas antenas, bicho! Eu fui pelas antenas. Foi difícil. É um pouco complicado. Esse aqui é muito difícil. Cara, é feio. Continua sendo feio. Não é feio. Ele é do jeito dele. Pode ser de... Por que eu não posso falar mal do Stone? Ah, eu tô na entrevista de emprego. Não posso não é aqui. Não é hora de falar mal. Aqui é o entrevista. Você tem que falar bem. Ainda tem tempo. Aproveita. Não. Ah, ele é lindo, né? Ele desagrada as pistas. Sim, mas é bonito. É, tão bonitinho. Parece um louva-a-Deus pisado por uma bota caterpillar? Sim. É melhor ficar quieto. Vamos. Calma, ficar quieto. Te dá essa dica. Tô te dando. Tá bom? Vamos pro último Tokusatsu, que esse é o mais difícil. Não é um Tokusatsu. Não é um Tokusatsu. Não é. É sim. Não é. É sim. Quem é esse Tokusatsu? Eu vou jogar um não sei, mas não vai ser um Tokusatsu. Fique bem. Qual é esse Tokusatsu? E esse Tokusatsu é Pantanal. Sabia que não era? Ah, esse... Esse, a Juma vira onça. Ela tem Henshin. É Tokusatsu. Não, velho. Não, gente. A live é Tokusatsu, tá? Não, já gente, não é. Na bicho. Taverna. Oh, pronto. Que é se for, ó, se a Juma é Tokusatsu, então você tem que considerar. É. Ó, se a Juma é Tokusatsu, você tem que realmente considerar que todos os personagens de Mutantes, Caminhos do Coração, são Tokusatsu. Não! São Tokusatsu, sim. Pelo tudo de Tokusatsu. Agora. A gente tem aqui... Ela não tem nem roupa feia, como é que ela vai ser Tokusatsu? É, aí você tem um ponto, não é mesmo? Ontem eu não consigo tirar. A gente tem aqui um baralho de cartas onde eu tiro uma carta pra você e você tem que responder uma sequência de perguntas. E não pode errar. Nossa, nenhuma. Tá nossa, bom? Que compensação linda, hein, velho? Meu Deus do céu. Lindo, né? Então vamos lá. Vai lendo! Vamos lá. Rápido. Raísmo, suprematismo e construtivismo são vértices artísticas que possuem suas origens em qual país? Peraí, só repita. Raísmo. Raísmo. Sim. Suprematismo e construtivismo são vértices artísticas que possuem suas origens em qual país? Inglaterra. Não, Rússia.
Qual é a Caraca, qual é a possibilidade de sair cara ou coroa quando lançamos uma moeda? De 0,1%. Errado, 50%, amigo. Ah, essa é daí. O quê? Você tira é cara ou coroa, você joga 50% de cara, 50% de coroa. E olha que é um jogador da Blade, da Blaze falando isso. É, né? Nossa, já perdeu tanto dinheiro, coitado. Muttley é o cachorro do? Dick Vigarista. Acertou, finalmente acertou. Patriots and Falcons são times do? Estados Unidos, da Maiden NFL. Acertou, mais um. O percurso entre as cidades da Bélgica, Holanda e Luxemburgo recebe qual nome? Tríplice alguma coisa, é isso? Não, Benelux. E a última, em qual ano ocorreu a quebra da Bolsa de Nova York, gerando um período de grande recessão no país? Serve a década, se eu falar? Não, só tem que falar a data que eu sei lá nos vídeos do Story Notes, se eu não falar as datas certas. Agora chegou o momento. Nossa, velho. Ele tá me pegando justamente porque eu fiz aquele vídeo do Guerra Cultural. Uma hora só. É, uma hora e eu assisti tudo. Um tempo que não volta mais. Mas vai Obrigado. Lá. Ó, década de 40, gente. Década de 50. 50. 50, parabéns. 1929. Ei! Caralho! Caraca, bicho, é sério isso, é. Nossa senhora, velho. Nossa senhora, velho. Difícil. Mas também, em minha defesa, eu não falei da década de 20. Falei de. É verdade, você não tinha chegado lá ainda, né? Pra falar sobre New Orleans. Eu não sei porquê, mas eu acho que década de 20 me lembra New Orleans, não sei porquê. É, lembra Pink Blinders também, mas não. Tipo as coisas, né? Como é que se vende um órgão na Deep Web? Precisa de... Eu não vou amigo, falar isso aí no YouTube. Amigo. Olha o isopor, olha o isopor. Ah, essa daqui é uma pergunta que se você responde, a gente tira pontos. Você responde certo. É, mais uma. Tá difícil, amigo, te passar. Eu já tô vendo alguém nos comentários perguntando como é que ele sabe. Como é que ele sabe? E ainda vai mandar DM depois. Seguinte, Bayonetta ou Lara Croft? Bayonetta. Errou, ela era Lara Croft, a resposta certa. Você não era pra escolher quem eu preferia? Não, nunca foi. Nunca. Porra, sério? É um bicho. É. Tá. Nossa. Agora uma disputa de tempo sem piscar. Valendo. Eu não aguento. Eu sou ruim. eu tô de hack, tô de óculos. Então você tá de hack, não dá pra ver. Pizza ou furadeira de impacto? Furadeira de impacto. É, a escolha óbvia, né? É a única que você tem que fazer nessa pergunta. Eu tenho uma pergunta. Você virou Storyteller Dave, que é assim que fala, né? Storyteller Dave. Por conta do fantoche Marcelinho, que lia vários contos no YouTube? Olha... Não, não, eu mal conhecia Marcelinho. Tem certeza que você não era friend do Marcelinho? Não, não. Tem certeza? Nunca não. Conheceu o Marcelinho. Mas você já leu os contos que o Marcelinho lia? Você já escreveu esses contos? Os contos do Marcelinho? Isso. Você já leu algum conto estilo do Marcelinho? Eu já vi ele no TikTok, aí eu não entendi muito, não. Mas como é que ele lê isso lá no TikTok? A mesa do TikTok é da recém-lei. Lá pode tudo. É, né? É porque eu assisto mais coisa de qualidade, tipo coxinha, tá ligado? É, você podia ter... Você tava indo tão bem, Dave. Não venha não. Sovica é a única pessoa que eu vejo que assiste coxinha todo dia. Dois errados aí. Vamos lá.
Dave, o medo que você tem? De escuro. Tá certo. Um sonho que você tem? Emagrecer. Sonho fácil. Um Nossa. Pesadelo? Um pesadelo? Que você tem. Não, eu não vou responder isso. Eu não quero cancelar esse canal. Não, tá bom, então fala. É, um amor que você tem? Aliás, não, um pesadelo seria realmente encontrar o Felipe Neto em algum evento. Seria um pesadelo. Tomara que encontre. Que sempre... um amor que você tem? Pela baioneta. Eu gosto de mulheres de cabelo curto. Sempre é, cabelo aí. Curto. Sim, sim. Sei bem. Eu sou um ótimo cabeleireiro, sabe? Um intestino. Oh, delgado. Tá bom. Nossa senhora, hein, velho? Se eu não soubesse. Qual é o seu maior sucesso? Existir? Dessa vez você falou uma coisa muito bonita. Sério, assim. Mesmo. Sério? Sério. Eu acho que é a melhor resposta dessa pergunta. Até o momento, tô falando sério. E agora, o contrário. Qual que é o seu maior fracasso? Existir. Dave, quando é que a vida acontece? Quando você começa a ter medo da morte pela primeira vez. De verdade. Eu já passei isso 7 vezes e aí a vida começou a partir daí. Sabe? Daí já começou a partir daí. Tipo, eu sinto como se eu tivesse assim... depois dessas 7 vezes eu sinto assim, tipo, como se você tivesse... feito um bocado de saves, sabe? No jogo. E aí você pega o último e você começa pelo último. Aí. Por fim, e não menos importante, o que é o Storyteller Dave? O Storyteller Dave, ele é a junção de... Como eu disse, é o fracasso de existir, no caso, junto com a vontade de expressar todos os sentimentos, ou então de fazer realmente... De criar histórias, certo? Eu sou realmente um storyteller, não porque eu sou um escritor, mas porque várias histórias já passaram por mim e eu já contei muitas histórias. Então, uma pergunta, eu sou fruto de histórias. Uma pergunta adicional. Existe diferença entre o Davi e o Dave? Existe. O Dave, ele é uma máscara onde eu finjo não ter medo das coisas. Ai, Dave, ouvindo isso tudo agora, né, olhando aqui, a gente vai entrar em contato com você pra falar do resultado depois. Eu passei, velho? Não. Eita. Eu sabia, velho. A escolha da cor verde. Pior é que você tinha pontuação. Se você tivesse escolhido azul, Ninguém supera a flautinha, velho. Ninguém supera difícil a flautinha. Difícil superar uma flauta. E esse foi mais um Entrevista. Muito obrigado a vocês. Por favor, curta, compartilhe. Mande isso daí no grupo da família. Não, não faz isso. Não. Mas, compartilhe com todo mundo. Essa é mais uma Entrevista. E se você quiser, tem outras aí já no canal, aí na Taverna do Sovica. Então deixa sua machadada, que a gente tá aqui toda segunda-feira. Às 9 horas da noite, fazendo entrevistas desse tipo. Se você quiser participar de uma entrevista, aí vocês vão ter que pagar um cachê, tá bom? Nossa, é sério? Nasceu agora, tá? Estamos mencionando. Dave, recados finais, já que, pra te consolar, já que você não passou, infelizmente. Então, já que eu não passei na entrevista, certo? Vocês podem realmente me encontrar lá, realmente, na Story Notes. É só realmente pesquisar apenas Story Notes ou o canal Story Notes, que vai estar presente no YouTube. É um canal de escrita criativa e cultura pop.
E também ele tem um quadro na Taverna de Sovica, que já deve ter estreado, eu espero, se não tiver estreado, porque eu nunca sei quando vai ser. O Andarilho Mitológico, hein? O Andarilho Mitológico. Assista o Andarilho Mitológico aqui na Taverna de Sovica. É isso. Então, selo. Não, não é assim que eu termino, não. Quem está assistindo? Caraca, você ia imitar mesmo, tá bom? Então, vocês já sabem. Meu nome é o Hendrick, que ninguém liga, e até nunca mais, tchau!